Olá, sejam todos bem-vindos. Já faz algum tempo que os canais de televisão produzem conteúdos ao vivo e com a necessidade de transmitir informações com urgência. Este tipo de transmissão é cada vez mais constante. Às vezes cometemos erros fazendo gravações de vídeo. Agora imagine com a dinâmica das transmissões ao vivo. Neste vídeo, mostraremos algumas das maiores gafes e falhas da televisão, principalmente dos telejornais. Bom dia, Cristina. Esta repórter, acreditando que era uma gravação, resolve parar de falar no meio da transmissão ao vivo. Sexta-feira, por volta das 22 horas, se terá iniciado uma discussão entre um casal de namorados que acabou da pior forma. De acordo com as informações disponíveis, um homem de 23 anos, o namorado desta mulher, vamos começar porque já me estou a engasgar. Eu até fiquei de boca aberta. Não, porque a Sofia enganou-se e voltou atrás. Bem, não sei se conseguimos ou não voltar à Sofia. Não devemos conseguir, mas estamos a falar... Mas a Sofia sabia que estava em direto, não é? Sim. Olha a cara do apresentador. In Kosi, which today has been described as saturated. Not by rain, but by houses. Thousands have been built here over the... Agente pela polícia foi preso em flagrante hoje no bairro Cidade Jardim, em Jundiaí, por cortar e comercializar armas, entre elas um fuzil do exército americano, através de uma denúncia anônima. Os guardas que chegaram à sua residência, eles acreditaram que ele abastecia a criminalidade na região de Jundiaí. Este começa a rir na abertura do programa e não consegue parar. A piada deve ter sido boa. Este tutorial mostra como não se deve usar um extintor. Christine Pei is out to sea with what we know. Apparently, we don't have that story. Right now, astronomers at the University of Investigation in Southwest Albuquerque. You can see right here. Já viu outros animais aparecendo por aí? Uma preocupação para os moradores aqui da... Oh, que susto, rapaz! Ô, seu Antenor, você combinou, Marcelino, com ele? Não. Rapaz, uma onça aqui tá dando medo em todo mundo. Este cara estava com muita vontade de aparecer na TV e conseguiu. 50% of this country, 60% of this country believe that this country will be divided when we wake up tomorrow. And so this is an area, we've got a voter here from Arkansas as well, Lester, but what we want to tell you is, yeah, let's hear, okay. Passo por aqui todos os dias na rodoviária do plano piloto. Boa noite, amigo. Realmente é um constrangimento. Boa noite. É um problema essas escadas volantes aqui estarem desativadas? É um problema? O que é que você acha desse desativo? Eu acho que tu tá engarrafando a parada aí. Bom, Helena, a gente tem... Um cervo atravessa a pista e acerta em... O animal é cervo, ou viadinho. A 84 km por hora. Tá aí a repetição? Olha lá, o viadinho entra na pista. O que foi, até?
Pô, você ri? Eu não, você. É engraçado, quer dizer, o bichinho tem um... Por que se você tinha mudado o nome, por que você voltou? Eterno, o que que vem agora? Eu acho que agora é meu fim do programa. Não, não, aqui, ó. O Atlético Goianiense. Ô, oh, complicou isso. Bom, legal. É você. Ai. É, o editor-chefe aqui, o cara, pô, tem coisa que não pode passar pro Paulo Soares. Não, passa pra mim agora, vamos passa, lá. Passa. Então, seriedade. O que aconteceu com, ó, o Atlético Goianiense visitou a Universidade Católica no Chile. É um e time perdeu por 2-0. Perdeu por 2-0, jogo de volta no dia 24, a propósito. Agora te ferrei. Eu tô sem áudio, sem vídeo, sem nada. Ó, tá, a gente tá no ar e eu tô sem nada, eu tô sem retorno nenhum. Uma boa tarde para você, eu sou Cristiane Pelage, você está na Globo News, esse é o nosso boletim de notícias. Vamos agora ao vivo falar com o correspondente Mário Câmara, que tem mais. Pelo jeito, este era um daqueles dias. Que deixou 150 mortos na França. Boa noite, Mário. Já se sabe o que pode ter causado esse acidente? Nós temos aí um delay, um tempo até o Mário ouvir a nossa pergunta. A gente volta com ele daqui a pouco, direto de Paris. Amanda. Amanda Klein. Amanda Tales. Klein. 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 Que nem da... Salles. Klein. Clarice. Não, Klein. Que nem... Klein. Klein. Olá, estamos aqui com Jorge Sucupira, que é presidente da Associação Brasileira de Pilotos e Proprietários de Aeronaves. Boa noite, Jorge, muito obrigada. Boa noite aos telespectadores da Bandeirantes, da Rede TV. Jorge, quais as possíveis causas dessa queda? Porque a gente viu que... Ele disse aos inspetores da alfândega que sabia que as pílulas estavam escondidas. São cada notícia, mas sorrindo mesmo. Pensou que era um Viagra. Eles esperaram para ver... Esperaram para ver quem buscaria. E se surpreenderam quando viram a velhinha e o chefe dos inspetores disse que os traficantes hoje em dia estão mais espertos do que antigamente, estão recrutando pessoas que eles pensam que não seriam presas. A velhinha de 81 anos numa cadeira de rodas com o namorado de 56 que disse que pensou que o êxtase fosse Viagra foi presa. Uma boa noite, um bom fim de semana. Pesquisa acadêmica sem recorrer à biblioteca. Aqui... Não concorda. Não tem descanso? Não pode. Que merda, hein? Nós temos competição esse ano ainda, nosso ciclo não acabou ainda. Nós temos competição, nós temos nacional ainda, nós temos duas etapas da Copa do Mundo ainda. A Copa não acabou. Eu não queria ser atleta sua não, viu? Por isso você é repórter e ele é campeão olímpico. Quem pergunta o que quer, ouve o que não quer, né? Obrigada, meu amigo. Já falou tudo. Os enviados especiais da rede... Nesta reportagem, William Bonner confunde a careca de Marcos Uchoa com um capacete. Ao vivo do repórter Marcos Uchoa. Uchoa, boa noite. A gente vê que você está usando um capacete, portanto está cumprindo aí as... Não, nesse momento. Ah, não está. Tirou o capacete, Uchoa. Você devia estar usando capacete. Me disseram que você devia estar usando capacete. Vamos lá. Então, um puxão de orelha no show. Eu queria que você dissesse pra gente qual foi a situação. Milton Leite, Luiz Ademar. Realmente os piores momentos. E eu sei que foram piores momentos e não melhores momentos. Boa noite, Milton. Eu não estou ouvindo um caralho do que eles falam, hein? Bom, vazou ali, porque tá... comunicação está ruim, televisão ao vivo escapa às vezes, né, Rafa? Escapa. Ah, sim. Seguinte, vamos começar daqui, vamos começar a ver daqui os melhores momentos. Vamos abranger. É uma série de áreas, né? De pedreiro a carpinteiro, mecânico, eletricista. Pode desligar o seu celular, que realmente a gente consegue começar a me tocar nessa hora dando uma entrevista, né? Mas como o senhor me dizia, então, quais são as áreas dos cursos? De pedreiro a carpinteiro. Muito importantes. Esta repórter me fez lembrar de quando eu fazia a apresentação de trabalhos no colégio. 30
cidade. Tremia igual gelatina. No estado do Acre, em três municípios de Rondônia e também na capital do estado. Normalmente, esse período de defeso é no período de reprodução dos peixes. Mas agora foi definido esse período por conta das enchentes. E uma outra ação divulgada para conter os efeitos das enchentes da região é da Anvisa, perdão. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que definiu que os produtos importados do Peru para o Acre vão passar por uma série de critérios de controle sanitário de 45 dias. Renata. Obrigada, Priscila, pelas informações. O sonho da Cações. Some uncertainty about what he was saying on benefits. Yes, Jeremy Absolutely Corbyn, fantastic. When he was asked, just give us one second, please. Jeremy Corbyn was asked whether he would end the free. Corbyn was asked whether he. E quem nos leva é a coreógrafa, a diretora, a bailarina. Nossa, são muitas as habilidades dela. É a super Deborah Coker. A gente teve um probleminha aqui, não pudemos mostrar então a reportagem agora da Débora Coker para você. A gente vai ter o VT daqui a pouquinho, ou talvez a gente veja no domingo seguinte. Vamos encerrar o programa então? Vamos dar boa noite para vocês e um bom domingo? Vamos lá. Muito obrigado. Então, pessoal, gostaram do vídeo? Comente suas sugestões, críticas e melhorias. Se inscreva neste canal para ficar por dentro de curiosidades e assuntos interessantes. Se você gostou deste vídeo, curte e compartilhe com seus amigos. Obrigado por assistirem e até o próximo vídeo.